Fala galera, Sara aqui com vocês e hoje vou apresentar um jogo pra vocês. Um jogo que vai viciar vocês, então presta atenção. Galerinha, esse jogo é perigoso. Eu fui testar ele e acabei ficando jogando 2 horas. Então presta atenção, perigoso, hein? Mas vamos lá, vou apresentar pra vocês o My Little Universe. Obrigado a todos os apoiadores e apoiadoras. Ó, tô aqui, ó. Vou de novo de vazio. Só pra vocês verem que eu já joguei, tá? Eu queria aprender como que se faz. Aprendi. E dá pra jogar cooperativo, tá? Seguinte, galera. Vou deixar no automático. Porque eu não quero ficar clicando. Mas ele tem como é tipo clique-clique, sabe? Ó. No começo, não temos nada aí, ó. Tem que girar, fazer o tutorial. Fiz o tutorial. Olha, ele libera machado, ó. Com machado. Perfeito. Machado vai aparecer árvore. E aí a gente tem que cortar a árvore. Perfeito. Passo. Estamos num planeta, tá, galera? Num planeta redondo. Beleza. Vamos pegar mais madeira. O que que a gente faz com a madeira, galera? Ó. A gente vai vir aqui, ó. E ele vai começar a montar a nave, né? Beleza? Beleza. Aí ele fala, vai pra aquele ponto aí. Tá, vamos pra esse ponto aqui. Já botou mais 10 madeiras. Vamos gastar mais 10 madeiras aqui. Opa, puxou a picareta. Beleza, apareceu a pedra. Vamos pegar pedra. Beleza? Beleza, pegamos pedra. Esse aqui é tipo um tutorial pra explicar como que funciona o jogo. Pegamos a pedra. Vamos voltar pra nave. Botar a pedra ali. Depois, vai ter alguma coisa que vai abrir pra nós. Cadê? Aperta tab pra trocar. Deixa eu pegar mais madeira aqui. Beleza. Pegar mais madeira aqui. Pegamos. Ali já apareceu o escudo. Vamos pegar o escudo. Ó, tem uma coisa aqui. Dá pra segurar a picareta? Um espaço e ele carrega ela. Tá. Pronto. Pegar o escudo. Pegamos o escudo. Vamos entregar pra nave o escudo. Pronto. Ó. Núcleo fonte é necessário pra ativar portões. Vamos viajar. Pronto. Vamos pegar a nave. Esse aqui era o tutorial. Ligou o motor para esse carro, cara. Esse aqui era o tutorial, galera. Ah, agora que começa a diversão. Ó, vamos primeiro começar cortando o azar. Olha, vocês vão ver como que vai ficar. Lembra essa ilha, tá, galera? Vocês vão ver como que vai ficar no final. É coisa mais louca, galera. É muito satisfatório, muito bom, muito viciante ainda. E vicia pra caramba, tá? Toma cuidado. Não é se você for um clique-clique e gosta de clicar? Não é mesmo, David Jones? Se você gosta de clicar, entendedores entenderão o que eu acabei de falar, né? Beleza, aqui a gente já vai poder fazer essa tábuas, né? Vou deixar ele fazendo tábua. Você pode deixar ele fazendo e vai continuar seu trabalho em outro lugar, tá? Lá em cima a gente tem as tábuas. Quantas tábuas temos no inventário? Quantas madeiras? Daqui a pouco a gente vai pegar pedra. Boa. Beleza. Tá precisando de madeira aqui. Vamos botar madeira. Cortar mais árvores, somos nós. Estamos quase com 100 madeira. Beleza, abriu mais. Abre mais. E vamos explorando o mapa. Aqui tá pedindo já moeda de ouro, né, galera? Essa moeda de ouro aí já é, nossa senhora, uma complicação. Dá pra fazer aqui, ó. Ataque duplo. Ó, de novo. Ataque duplo. Aí ele vai cortar aqui também. Vai vendo, vai vendo. Tá. Agora vamos começar aqui. Vai pedir 10 tábuas. Não temos ainda 10. Mas vamos abrir o caminho, galera. Vamos abrindo o caminho. E vou fazer mais tábuas aí. Vai, cara. Bate. Beleza. Vou botar todas as tábuas pra ele fazer aqui. E vamos pegar a madeira de novo. Sai daí, cara. Sai daí, cara. Quero fazer o ataque especial, galera, que é mais rápido.
Aí temos nível também, tá? O boneco tem nível também, que a gente pode comprar coisas, ó. Superioridade, aumenta o dano da habilidade. Velocidade do nado e metabolismo. Vou botar metabolismo, galera, porque tem inimigos aí no mapa, tá? É bem que nunca, assim, tive uma treta grande que quase morri. De qualquer jeito, se você morrer, não vai perder nada, tá? Não perde nada. Eu vou ter que fazer mais tábua aí, porque eu não sei quanto que vou precisar. Então já vou botar metade da madeira que eu fiz aqui, pra rolar. E aí, completar isso aqui. Completar isso aqui. Aí, tá puxando mais madeira, puxando mais árvore, puxando mais árvore. E lá tá fazendo a tábua. Beleza, temos tábua e temos madeira. Fechou? Vamos fechar. Vamos abrindo mais. Abrindo mais mapa. Enquanto tivemos os recursos. Eu preciso de 50, 50 não temos. Aí, ataque duplo. Ataque duplo. Beleza. Ataque duplo. Ataque duplo. É mais rápido do que normal, galera. Mais rápido ficar batendo assim. Bom, agora parece que tá meio assim. Ah, joguinho chatinho, né? Parece. Ah, fica cortando árvore e abrindo o caminho. Fica cortando. Vai, vocês vão ver, calma aí. O negócio aqui ele vai abrir. Ó, tá pegando ouro aqui. Beleza, eu subi de nível. Picareta. Usar habilidade mais rápido. Usar habilidade de picareta mais rápido. Aumenta o dano do machado. É. É a habilidade esse aqui, né, galera? Ó. É essa habilidade aqui. Ele aumenta o dano dela. Tá, vamos ver se agora a gente pode abrir o caminho de ouro. Beleza, abri esse cara aqui. Tem mais aqui caminhos. Tem mais ouro por aqui. Acho que não temos suficiente, né? É, não temos suficiente. Temos sim. Ó, começou a pedra, ó. Tá vendo? Já começou a abrir a pedra, galera. Começou a abrir a pedra. Depois vai abrir aqui mais pedrinha. Aí, com efeito, que é mais rápido. Pronto. No começo é bem levinho, galera. Pede 9 pra cá, 9 pra lá. Aquela dá pra pegar, ó. Dá pra pegar. Deu quantas? 60 pedras. Agora peguei a espada. Vai, vem os inimigos aí. Easy. 30 pedras. Não temos 30 pedras. Temos, sim. Ó, vamos lá. Ele vai abrindo, galera. Cada vez mais, cada vez mais, cada vez mais. Eita, não é suficiente. E depois vai ter como fazer upgrade da picareta, do machado, de tudo, galera. Bom, vocês entenderam mais ou menos como que funciona, né? Então vou fazer o seguinte, vou voltar pro meu save pra mostrar pra vocês que fica, como que fica depois. Pronto, agora eu tô com o meu save aqui, mostrar pra vocês tudo que eu consegui, galera. Ó, vocês viram aquele negócio de pedra aqui, ó. Ó, negócio de pedra que a gente tava agora há pouco. Ó, temos espada preta. Temos machado preto. Não, machado vermelho, porque já é outro bioma que eu fui, galera. Ó. Aí, ó. Dá pra pegar essa pedra azul. Esse cara eu não consegui completar, galera. Não achei a última estrela dele. Não sei onde que ela tá. E olha que eu rodei o mapa inteiro, tá? Ó, ele vai abrindo pra cá. Ele vai abrindo pra cá. Ele tem missão de boss. Aí. Aí tem vários recursos, tá? Vai vendo os recursos que tem. Tem a pedra. Pedra já, vocês já viram. Agora tem esse negócio rosa. Que a gente tá pegando bem rápido, tá?
Por quê? Porque vou mostrar pra você o que aconteceu. Tem ouro. Tem uns piratas aqui. Cara, eu fiquei duas horas e pouco pra abrir tudo, galera. Depois tem aqui, ó. Tem a floresta. Tem esses bichos aí esquisitos. Cabeça de fogo. Ó, tem um monte de pedra aqui que dá pra pegar. Ainda... Que isso? Bate. Bate nele, cara. Sai daí que ele buga lá, galera. Fica batendo na gente e a gente consegue bater nele. Ó, tem ouro aqui em cima. Vocês estão vendo ouro ali? O ouro aqui, ó. Bloco de ouro. Enfim, esse aqui tudo... Vou mostrar pra vocês pra que que serve. Aí você vai subindo, vai abrindo mais, abre mais. Ele pega mais recursos diferentes, ó. Olha aqui esses recursos diferentes também. Esse aqui é o vermelho. Esse aqui não é o rosa, igual aquele que tava lá dentro, tá, galera? Esse aqui é o vermelho. Ó, tem o vermelho, tem azul, tem amarelo. O ouro. Tem madeira, tem tábua. Ó, dá pra nadar. E aqui a gente volta pro ponto. Quando a gente junta um monte de coisa, galera, que ele vai pedir pra nós, ele vai abrir esse portão. Aí a gente pode viajar pra onde? Pra outro planeta, galera. Ó. Quantas planetas tem? Aí cada planeta tem as exigências dele, tá? Tá vendo? Eu já tô com 26% concluído nesse planeta. É muito bom esse jogo, mano. Na moral. E aqui aí, ó. Aqui eu comprei a roupa, tá vendo? Ó. 2k de ouro pra comprar roupa. Eu já, ó. Preciso de 1.3k do rosa pra... Ah, dá pra voltar a pegar o rosa e voltar aqui, galera. Pra fazer... O machado, o maior machado. O rosa, acho que... Ele tava pedindo rosa ou vermelho? Rosa, né? Se for rosa, é esse aí, cara. Deixa eu matar esse cara aqui. Beleza. O rosa é esse aqui. É, o rosa é esse aí. Mas tem pouco, tem bem pouco aqui. Quer dizer, nesse mapa. Ó. Tá vendo aqui, ó. Tem que esperar mais um pouquinho, vai renascer tudo. Enquanto isso, a gente aproveita pegar pedra aqui, madeira. Matar os bichos pra pegar moedinha. Bom, voltou lá. Toma ali. Já peguei 1000. Mas aí, aproveitar e mostrar pra vocês o mapa novo. Que aqui vocês já viram tudo. Vocês já viram tudo que tem aqui pra ver. Tem até que viajar pra boss ali, ó. Esse aqui pra viajar pro boss, mas já matei o boss, então. Tá tranquilo. É tipo um planeta, tá, galera? A gente vai circulando no planeta. Se tu cair muito tempo na água, vem um tubarão e te come. Arrebenta você. É insta aqui, o tubarão. Sai. Esse aqui não dá muita pedra, tá vendo? Que dá bem pouca pedra aqui. Comerciante, você vende pedra pra ele, por exemplo, e te dá ouro, tá? Ó. Viu? E dá pra farmar? Aqui, a pedra dá pra farmar muito mais. É, cada mundo ele tem as especificações dele. Tá, eu vou mostrar pra vocês agora. Vou avançar aqui no mundo pra vocês verem como que é. Agora tem trigo aqui, vocês estão vendo? Tem trigo. Tem uma árvore que dá muita madeira. Aqui, ó. Essa árvore aqui dá muita madeira, ó. Olha, cada batida dá 42 madeiras. Temos trigo também, que dá pra vender pro fazendeiro. Aqui tem uma caverna, ó. Aqui tem uma caverna que a gente pode farmar pedra pra caramba. Aqui, ó, galera. Eu faço assim, ó. Pronto. Bateu. Kabum, fechou aqui. Dá 70 cada uma, vocês viram? Aí tu fica aqui, ó. Rodando, ó. Rodando o machado. Pegou. Só que eu errei a batida. Toma. Olha, já vai enchendo rapidinho a pedra. E dá pra voltar pra aquele mundo vender de novo. Ó. Crá. Tá vendo? Mas a caverna, eu já fiz tudo que tinha que fazer nela. É um vício, galera. Infelizmente, viciei pra caramba nesse jogo, hein? Já fiz tudo que tinha que fazer nela. Ó, tem que me afastar daqui porque eles ficam em cima, no andar de cima. Tá, vamos lá.
Esse cara compra madeira. Eu já salvei um menino que tava aqui. 1.3k. Tá faltando. Olha aquela pedra ali, ó. O problema é que no meio da água, o tubarão pega. Ah, mas aqui já era, né? Isso aqui já era, galera. Vou pegar aquela pedra, vai arriscar. Ah, o tubarão. Não, esse aqui é o peixe. No outro mapa era o tubarão, galera. Sai daí, rapá. Aí, olha lá. Vamos ver onde que tá aberto agora. Pra viajar, galera. Aqui tá faltando pescador. Não sei onde que a gente acha esse pescador. Bigodudo, cara. Olha, eu não sei como avançar, não. Não tô vendo mais quadradinho pra abrir, galera. Ou será que tem? Ah, não. Ela é na ponte ali, ó. Vacilei, vacilei, vacilei. É ali na ponte, galera. Errei o caminho. Corredor, coletor. Beleza, peguei o poder do coletor. Ele vai coletar mais, né? É por aqui, ó. Aí, ó. Vamos lá. O boss, ó. Viajar, vamos pro boss. Acho que pra salvar bigodudo pra abrir mais um caminho pra nós, galera. Essa ovelhinha, o que é? Será que é essa ovelhinha, né? Bora. O que que essa ovelhinha faz, cara? Tô entendendo. Bate. Ele recupera a vida, tá, galera? Sozinho. Cadê o boss? O boss. Essa ovelhinha vai vir alguma coisa depois, né, galera? Certeza absoluta. Tá muito fácil esse boss. Tá normal, não. Ah, acho que a gente consegue bater nele só quando ele ficar desmaiado, hein. Não, dá pra bater sim. Ó, vai ficar desmaiado agora. Desmaiou, não. Até que tá fácil, hein, galera. Mano, bate. Sai. O bom é que é tudo 3D, galera. Ah, bem fácil esse boss. Já enfrentei boss muito mais complicado, tá, galera? Acho que eu é mid boss, não é boss boss. Acho que não é boss boss, hein? Que não adiantou em nada, velho. Ué. Nossa, 450, cara. Oi, urso. Nunca tinha visto o urso, galera.
Nunca tinha visto urso. Ah, vocês viram? Já começou a ficar mais complicado, ó. Aqui pra fazer super espada vermelha. Deixa eu ver o que, que precisa pra fazer espada. Dá pra fazer já. Oh! Isso aqui vai abrir caminho de volta? É, abriu o caminho de volta aqui. Beleza. Vamos ver o que, que tá esperando nós mais pra frente. Vocês viram? É vício, galera, pra saber o que, que tá esperando a gente mais pra frente. E pra upar o nosso equipamento também ao mesmo tempo. É muita coisa pra fazer esse jogo, velho. Opa, ursinho. Rasgando pedra pra caramba aí, velho. Setecentas pedras. Caraca. O que tá acontecendo aqui? Onde será que a gente tá indo? Pra onde será que a gente tá indo, hein, galera? E tem mais um caminho por aqui, né? Caraca! E tem mais um caminho lá em cima. Esse aqui é pra trocar pedra pelo dinheiro. Caraca, rasgou toda a minha pedra. Tem que voltar pra aquela mina minerar. Ou não. Nossa. Nossa, o urso tá reaparecendo muito rápido, velho. Dá nem tempo de respirar e já aparece outro urso. Ah, aqui é o bigodudo aí, galera. Que isso, rasgou toda a minha pedra, velho. 1K de pedra. Maluco. Meu Deus. 5K de... Cara, ele precisa de 5K de trigo, velho. Que... É assim mesmo, galera. É apelão. Então vai levar pra onde isso aqui? Peguei e vazei, peguei e vazei. Tá, acho que todos os caminhos estão abertos. Agora falta pegar trigo, galera. O trigo que o cara tá precisando lá. Vamos ter que matar uma de bicho aqui, coletar trigo infinito e acabou. Vambora. Mas eu consegui comprando, né, aqui, galera. Ó, com ouro dá pra comprar bastante. Aí eu tenho que voltar. Falar com aquele gigante. Nossa, quanto urso, velho. É bom porque a gente ganha dinheiro, né? Toma aí. E agora a aranha. Nossa, a pedra não vai dar conta não, galera. Vou ter que voltar lá na mina, pegar um monte de... O que, que é isso? Carvão? Ah, começou mais uma coisa aí, galera. Carvão agora. Carvão, metal, sei lá o que, que é isso. Toma. Vamos subir. Eu tenho 100. Já tenho 100. Que isso? Já começou, galera. Tá vendo? Ó, já começou. 50 pra cá, 100 pra lá, 200 pra cá, 300 pra cá. O bom é que ele respawna rápido, tá? É, aqui pra pegar o negócio rosa. Deve ser melhor que outro mapa.
E agora virou pedra de novo. Tá vendo que zona, galera? Olha, mas tá dando bastante pedra, hein? Querendo ou não, tá dando bastante pedra. Ouro. Ah, 500. Acho que tá acabando já. Aí, 150, 850. Vai abrir o que aqui? Ah, uma mina. Uma mina pra pegar esse produto vermelho, galera. Rosa. Vendo que eu não tô conseguindo parar? Vocês estão vendo? Não tem como parar, não, cara. O jogo é muito, muito criativo, muito divertido ao mesmo tempo, cara. Deixa eu pegar essa estrela primeiro. Pelo jeito vamos precisar de muita pedra. Aí, ó. Tá vendo, cara? Bom, aqui a gente tem um super soco, mano. Boa. Tá fazendo a boa aqui. Aí fica aquela curiosidade, né, galera? Pra saber... Pra onde que vai levar? Como que vai ser lá na frente? O que que vou precisar? Ah, ouro lá embaixo, vocês viram? Vou voltar pra pegar mais pedra. Tá dando muita pedra aqui. Acho que cada batida tá dando 300. É, exatamente. Então, pedra não é um problema não, galera. Vambora. Vocês acharam desse jogo, hein, galera? E clique, né? Ainda mais que você gosta de que fica clicando. Os inimigos aí, vai cair tudo no chão, beleza? Morreu. Aí é tu agora. Olha a sua, rapaz. Nossa, quantos? Que isso? Deve dar muito, galera. Vamos dar uma super batida só, direto. Que vai dar muita. Caraca, se eu aumentar essa picareta pra verde, aí já vai ser outra história, mano. O cara tava com espada, é isso mesmo? Ai, é louco, apareceu do nada, velho. Cara, é louco, velho. Tanto que a gente conquista, a gente perde de novo, velho. Muito bom isso. Aí, tem um caminho pra tá levando pra longe, hein. Um planeta dentro de um planeta, vocês perceberam? Beleza. Uma ponte, né? Não, nem ponte é, cara. Um boss. Era.
Poder, poder. Venenoso. Corredor. Dano da habilidade de espada é bom. É a habilidade quando você fica concentrado, tá, galera? Nossa, quanto ouro lá em cima, velho. Não dá, esse jogo não dá, galera. Não dá, ó, já foi meia hora, cara. Ih, acabou a pedra. Bom, galera, vocês viram como que é o princípio desse jogo. Se gostou, deixa aquele like. O jogo tá disponível na Steam. Eu não vou trazer mais dele não, galera. Preciso desinstalar, senão eu vou ficar doente. Preciso desinstalar esse jogo. Então, aquele abraço. E seja feliz. Vambora, vambora pra casa.